No Vale do Aço, duas pessoas são procuradas por tentarem matar a tiros um rapaz de 18 anos no bairro São José, em Timóteo. Segundo o registro policial, a dupla deixou para trás a moto furtada utilizada na ação criminosa e ainda uma pistola equipada com chamado kit rajada. Cruz credo. A Gisele Ferreira tem os detalhes. Boa tarde, Gisele. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde a todos que estão ligados aqui no Balanço Geral. Olha só, esta tentativa de homicídio foi descoberta após um acidente de trânsito, isto mesmo. Estes dois homens, um de 29 e outro de 18 anos, estavam em uma moto quando bateram em um veículo. E por azar deles, passava um sargento da Polícia Militar que seguia para o trabalho e foi verificar o que estava acontecendo. E esta dupla, quando percebeu que o sargento se aproximava, fugiu. E nesta fuga, eles tentaram desfazer de uma pistola 9mm. E eles ainda estão sendo procurados pela polícia. O sargento que estava no local acabou recolhendo esta arma e durante este registro desta ocorrência, a Polícia Militar descobriu que um jovem de 18 anos havia dado entrada em um hospital em Timóteo porque havia sido alvo de disparos de arma de fogo. Durante as diligências da polícia, os militares descobriram que os suspeitos seriam exatamente essa dupla da moto que havia batido em um carro e fugido. O jovem permaneceu internado e a dupla ainda continua sendo procurada pela polícia. A arma foi apreendida e, inclusive, o veículo usado, esta motocicleta usada nesta ação criminosa, ela é um veículo que foi furtado em Ipatinga e, inclusive, o proprietário da moto foi informado. A motocicleta ela foi encaminhada para o pátio do Detran da Polícia Civil. Nico? Gisele, aí certamente vai ser restituído ao proprietário, né? Mas quem tiver informação, né, sobre essa dupla, sobre o paradeiro, pode mandar no 181, diz que denúncia, põe Curió pra cantar aí, Gabigol, e também através do 190 da Polícia Militar, passar as informações, pelo menos pra pessoa ir responder ao processo. Aí se vai ser condenado ou não, aí não cabe a nós, né? Ah, a gente só noticia essas tragédias, é.